Sulinex não é vendido em farmácia, pessoal, nem tampouco em outros sites. Se tu entrou nesse vídeo, tu quer saber se o Sulinex funciona, se o Sulinex vale a pena, e eu vou te falar tudo para que serve esse produto e eu vou te convidar para ficar comigo até o final do vídeo que eu tenho informações bem importantes para te passar sobre este produto. O site oficial do Sulinex está na descrição e no primeiro comentário. Bom, pessoal, para que serve o Sulinex, tá? Ele funciona assim para os olhos. É para quem tem glaucoma, pressão alta nos olhos, visão turva, aqueles pontinhos, né? Tu tá com a vista embaçada, é qualquer problema ocular que tu tenha. O Sulinex, ele é uma fórmula exclusiva americana, é um suplemento, tá? Que foi muito testado, ele é aprovado pela Anvisa 100% natural. Ele não tem nenhum efeito colateral. Com o tempo de uso, ele também consegue diminuir a tua catarata e até como preventivo. Então, o Sulinex aí é um produto que foi bastante tempo testado antes de chegar ao mercado, tá? Aqui na página oficial que eu deixei para vocês, tem depoimento de especialista, tá? Então, os oftalmos americanos aprovaram esse o Sulinex, que é um suplemento, tá? Mas eu tenho que te dar um recado. Ao adquirir o Sulinex, tu tem que fazer o uso dele corretamente. São gotas que tu vai tomar ou com água ou na língua, não importa, são gotinhas, tá? Que tu vai ingerir, porque ele é um suplemento natural com astaxantina, luteína, coisas que fazem bem para a visão e vai te ajudar em todos esses problemas que eu disse. A pressão alta no olho, às vezes até dor de cabeça dá, né? Tem várias coisas no olho que te incomodam e às vezes tu nem sabe, né? Então, ele é sim um suplemento natural que vai te ajudar com tudo que é problema, até carnes, tá? Carnes esponjosas, DRMI, várias coisas oculares vai te ajudar, tá? O que eu preciso te dizer, dois avisos, então. O primeiro é que tu tem que fazer o uso dele corretamente. O Sulinex já nos primeiros dias tu já começa a notar os benefícios, mas tu tem que fazer o uso dele aí frequente e direitinho ali, como diz a página. Um outro alerta que eu preciso te dar e preciso pedir para vocês assim prestarem atenção realmente. Devido aí ao sucesso do Sulinex, é uma fórmula importada aí, né? O pessoal quer copiar, né? E até dizem que é a fórmula dele e não é. Tem sites enganosos aí divulgando. É somente do site do fabricante, esse que eu deixei. Eu recomendo que vocês entrem aqui na página, também vejo depoimento de outras pessoas que estão fazendo uso do Sulinex. Como eu disse, 100% natural, tá? Sem efeito colateral nenhum, mas então eu te aconselho a entrar ali e ver o depoimento de outras pessoas e não só o que eu tô falando aqui, tá bom? Um abraço, até a próxima. O site oficial na descrição e no primeiro comentário.